Cabine. Vai, começa! Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Eu vou colocar um like um bem aqui na. na Esquiva e vídeo, eu vou colocar like no Subir Robô, bem ali! Então, deixa, não, eu vou nós vamos dar uma fechada nele, galerinha! Pronto, galerinha! Pronto, pronto, galerinha! Agora sim, pai. Eu dei uma flechada no Jubi e roubou. <laughs> Me deu? Oi, galerinha. Tudo bem com vocês? <laughs> Deixa aquele like. Deixa o like. Eu vou... Se inscreva no canal. Se inscreva no canal e vou. Eu vou fazer um. Deixa a vida. Eu tenho muito Jubi. Garela. Filho, olha só. Tô querendo me acabar. Olha, galera. Bem ali. Lá, né? Aqui nessa rua. Mas eu preciso de um aico. Só tem esse arco de madeira. <laughs> eu vou acabar com ele. E agora, galera. Linha e vamos lá. Nós tem? Nós tem uma? Está. Outro? Está. Uhul! Hoje tem um! Que boa, galerinha! Vamos acabar com outro! Vamos acabar com outro! Galerinha, tudo bem com vocês? Vamos lá! Toma, então, galerinha! Tchau! Tchau, galerinha! De deixa o seu like! Se no canal! E vamos lá, vamos construir uma base! Vamos, construir uma base! Galerinha, vamos construir uma base protegida contra um tishunami que tá chegando a destruir. Os animais vão no portal. Eles vão aparecer. Um portal? Como é que é? No portal. No portal? Eles vão aparecer. No tishunami. Monstros! E agora lá vem um... Oh, não! Oh, ai! Ei, que porquê que tá fazendo? Ah, tá aceitando os zumbis! Não! Vamos no acampamento! Ah!